Olha, vou contar uma coisa pra vocês. Já cheguem, já se aconcheguem, entrem aí. Eu tava muito em dúvida se eu iria gravar o Tour do Quarto pra vocês esse ano. Porque o que que acontece? Logo vindo pra cá, ó, aqui é a entrada. E estamos, ó, sem porta. Porque aqui vai ficar uma porta de vidro. E aí, o que que acontece? A porta a gente vai colocar só o ano que vem. Então, por esse motivo, eu tava muito em dúvida se eu gravava ou não gravava o tour, se eu gravava ou não gravava o tour. Mas eu decidi gravar já pra vocês verem, né, como que ficou depois da obra, tudo. Então, esse daqui, ó, então a entrada. Entramos. E aqui, ó, eu escolhi tudo clean, tudo bem branquinho, sabe? Aqui, ó, vai ficar uma cabeceira. Nós iremos comprar a cabeceira também o ano que vem. E aí eu vou atualizando vocês, né? Porque eu sempre tô gravando em todos os cômodos da casa, vocês acabam vendo tudo. Então eu já queria já gravar o tour, que aí vocês já vê o que já tá pronto. E as coisas que forem chegando, que a gente for atualizando, eu vou mostrando pra vocês. Então, ó, aqui a gente vai colocar uma cabeceira, mas já chegou a cama, compramos a cama. Compramos o guarda-roupa do Gé, o closet do Gé, gente. O closet do Gé. Aqui eu deixei nessa parte coisas de cama, mesa e banho. E daqui pra cá é tudo do Gé. Essa parede aqui, a gente quer colocar um quadro com uma foto do nosso casamento. E eu não quero colocar muita coisa, sabe? Pra não ficar... Eu quero deixar menos coisas possíveis. Então aqui só falta a cabeceira. E ali eu quero uma porta bem bonita também. E aqui a foto do nosso casamento, talvez em preto e branco, eu não sei ainda como que vai ficar ao certo. Essa porta aqui tá aqui, é do closet, então do quarto, né, o acesso para o meu closet. E aqui, gente, tem, vocês lembram desses daqui? Esse daqui ficava no nosso quarto também, que tinha esse criado mudo e tinha a cômoda. A cômoda eu coloquei no closet. E esse daqui não coube no closet, mas vai ajudar muito a gente aqui no quarto. Só que o que acontece, vocês lembram que eu já falo pra vocês que a cômoda tá no closet, mas ela vai ser pintada de branco, justamente pra combinar com todos os móveis? Esse daqui é a mesma coisa. Esse daqui tá esse tomzinho de rosa, mas eu vou trocar ele por um branco. E os puxadores dessa aqui, tanto quanto da cômoda que tá lá no closet, também vão mudar. Então ainda vou pintar ela, tudo, vou deixar ela branca também. E vou comprar outros puxadores para combinar com os puxadores daqui, sabe? Uma cor assim... esqueci, prata, não sei como que é o nome, cromado, não é cromado, esqueci. Mas alguns puxador prata que combine com os puxadores das outras portas aqui de casa. Mas ficou assim, gente, tão aconchegante o nosso quarto, sério, de verdade. Porque antes, vocês lembram que antes era o quarto e o estúdio, né? O cantinho da Lu, que era o cantinho onde eu gravava os vídeos pra vocês. E isso era muito ruim, né? Porque era a nossa privacidade, né? O nosso quarto. Então ficava o quarto meio que aqui. E aqui ficava o meu escritório. Então isso ficava muito ruim. E agora a gente tem só o nosso quarto, tipo, tudo separadinho. Nós temos o espaço pra gente gravar, que é o estúdio, que logo mais eu vou mostrar também o tour completo pra vocês. Mas eu realmente tô muito feliz que eu consegui ter somente o quarto, tudo separadinho. Por mais que ainda falte a cabeceira, que era uma cabeceira estofada, que era uma porta bem bonita também. E olha só o tamanho que vai ficar essa porta, gente. Ela é muito... Olha só, é muito grande. Então vai ficar muito linda. E eu quero a porta de vidro também, com os puxadores. Gente, isso é muito caro. Então assim, a gente quis fazer tudo que a gente podia. Tipo, tudo que a gente fez na casa foi realmente o que a gente planejou. E a gente também comprou alguns móveis. E as outras coisas que davam pra esperar, a gente deixou pra fazer o ano que vem. Porque que nem espelho da sala, a porta daqui, as portas que eu dei mais prioridade eram as do closet do estúdio, que já era pra ficar, como são separados, eu quis deixar tudo bonitinho. A porta do banheiro, a porta da cozinha. Então essa daqui, que é do quarto pra sala, é uma das nossas prioridades, né? A gente já vai colocar logo em seguida, logo, né, no começo do ano que vem. Mas dava pra esperar, porque ela é a porta maior que tem. Então, assim, ela vai ficar muito cara. Então, eu falei, deixa, vamos ir colocando as outras que dá, que, né, é um preço bom, porque, né, tudo pela medida. Então, essa, como a medida é enorme, eu quero colocar a porta do meu jeito, tipo aquela porta que olha e pá, vai dar aquele destaque todo. Então, eu quis esperar um pouquinho, mas, gente, sério, tá, assim, realmente...
do jeito que eu sonhei a casa toda. Já saiu aqui o tour pelo closet, já saiu aqui o tour pela sala e pela cozinha, já saiu aqui o tour pelo banheiro e agora o tour pelo nosso quarto. Então eu espero que vocês estejam acompanhando tudo, que vocês estejam gostando e muito obrigada pela, sabe, pela alegria, pela energia que vocês, sabe, vão entregando assim pra mim. Eu sei que vocês, gente, eu agradeço muito, de verdade, pelo todo o carinho que vocês estão tendo comigo, assim, é muito surreal, e eu gosto, não, eu amo vocês, de verdade, gente, obrigada por tudo, e a gente vai, assim, realizando todos os nossos sonhos, porque a gente consegue e tudo é possível. Sempre guardem essa frase no coraçãozinho de vocês, tá bom? E agora, me segura, porque com essa casa pronta, agora a gente vai ter vários conteúdos maravilhosos, e, ó, no estúdio, gente, tem tanta. Ó, vocês têm que me aguardem no estúdio, porque olha, olha, tá maravilhoso. Todos os nossos conteúdos, toda a nossa programação, eu vou me empenhar bastante. Eu vou. Gente, eu já sou muito esforçada, assim, eu sempre corro atrás dos meus sonhos, né? De todos os objetivos. Mas, gente, sabe? Eu sinto que agora a gente vai conseguir fazer mais conteúdos para vocês, trazer mais coisas novas. Então, assim, eu tô muito ansiosa, muito feliz. A palavra certa agora é gratidão, felicidade e agradecer sempre a Deus acima de tudo. E é isso, gente. Eu tô muito feliz. Espero que vocês tenham gostado de mais um tour. E me acompanhem aqui, hein? Porque vai ter várias novidades. Um grande beijo da Lu e a gente se vê aqui nos próximos vídeos. Tchau, tchau!